Galera, bom dia! Tudo bem? Estamos no canal do Navarro, onde música e literatura sempre acontece. E hoje eu estou comentando uma leitura que eu ainda fiz lá no mês de novembro, galera. Esse excelente livro aqui, ó, do Arthur de Faria, Elis, uma biografia musical, cara. Tem vários livros sobre a Elis Regina, mas esse aqui é o segundo que eu acabo lendo, né? Eu já havia lido a excelente biografia escrita pela Regina Czewiecka, há muitos anos, né? E agora fui ler essa biografia musical e fiquei apaixonado pelo estilo de escrita do Arthur de Faria, que foi um participante ativo na vida e teve ligação com a vida da Elis e fez uma pesquisa muito aprofundada sobre a obra da Elis, né? Os bastidores das gravações de vários discos nós encontramos por aqui, de vários discos, não, de todos os discos da Elis. Ou seja, dá um painel muito legal do como essa artista realmente foi um marco na história da música popular brasileira, como ela marcou o estilo de interpretação, como ela trouxe novos compositores. Hoje grandes artistas brasileiros foram trazidos, né, do obscurantismo para a luz através da Elis Regina. Então aqui você tem esse passeio excelente. Essa edição aqui é da editora Arquipélago, é uma editora bem legal, tem vários livros legais na Arquipélago e vale muito a pena ler. Vou fazer como sempre faço para vocês, vou deixar o link para vocês aqui na Amazon, caso vocês tenham interesse de comprar, e caso vocês comprem por esse link, vocês vão estar nos ajudando a trazer novos livros para o canal. Foi uma leitura muito agradável, ainda feita no mês de novembro, galera, de 2020. Muito legal mesmo, vale bastante a pena. Fica a dica então do Navarro, espero que tenham gostado. Caso tenham gostado, não deixe de curtir. E se você caiu por acaso aí, não deixe de seguir. Bye bye, tchau, tchau, galera!